E aí, família? Bom, não tá verde, né? Eu já até perdi o costume aqui de gravar um pós-jogo depois de uma derrota do Palmeiras. Estamos até mal acostumados, né? Com vitórias e com jogo bonito, goleadas. E hoje não foi assim, né? Infelizmente, perdemos por 2 a 0 pro Inter. Eu tava confiante para esse jogo, né? Apesar de eu achar o time do Palmeiras hoje muito cansado, mas a gente vai comentar um pouquinho sobre essa partida. Queria pedir só o apoio de vocês aqui, deixando o like, se inscrevendo no canal se você não for inscrito, ativando também o sino de notificação aí para vocês não perderem nada, nenhum vídeo novo aqui do canal. Então vamos comentar aí sobre essa partida, né? No qual eu fiquei muito decepcionada. Foi para mim o pior jogo no comando do Abel. O time do Palmeiras hoje estava sem vontade. Eu juro que eu queria saber por quê. Né, por que que eles entraram hoje assim, sem vontade? Porque a gente via um Palmeiras que nos outros jogos o tempo todo tava buscando, chutando, né, pro gol. E hoje eu vi o Palmeiras errando muito, principalmente muitos passes que o Palmeiras não vinha fazendo isso. O Palmeiras tinha acertado, né? E vinha fazendo um bom jogo nos últimos jogos e hoje não foi isso. Tanto que aos 10 minutos nós tomamos um gol do Internacional em um erro grotesco. Grotesco do Marcos Rocha, onde já se viu, né? O Marcos Rocha querer dar ali um chapéu dentro da área, e aí nesse mesmo lance saiu um escanteio no qual foi o gol do Internacional, o gol do Edenilson. Eu confesso para vocês que, na verdade eu já falei isso, né? Que eu fiquei decepcionada, muito decepcionada, até porque eu, em todo. A todo instante, todo pós-jogos que eu fiz aqui falando, né, sobre o Campeonato Brasileiro, eu falei que enquanto tivesse 1%, né, de chance, eu teria 99% de fé. Eu falei isso porque eu vi um Palmeiras muito confiante também no Brasileiro, mas agora fica muito mais difícil, gente. Entre os quatro primeiros que estão aí colocados, né, só o São Paulo que tá na Copa do Brasil também, os outros estão só focados no Brasileiro, então fica muito mais difícil pro Palmeiras. Lógico, muita gente falando, ah, não tem que jogar a toalha, porque o Palmeiras precisa continuar brigando. É difícil falar aqui, será que o Palmeiras precisa poupar agora em todos os jogos do Brasileiro? É difícil. Eu sei que o Palmeiras tem que ficar, né, com a mente, principalmente agora na Copa do Brasil, que é o próximo jogo, depois Libertadores, são os campeonatos que restam, né, pro Palmeiras. Mas também não pode tirar totalmente o pé do brasileiro, porque campeonato de mata-mata não é certeza para nada. E a gente quer uma vaga na Libertadores pro ano que vem, né? Então o Palmeiras precisa brigar ali para ficar pelo menos entre os quatro. Como eu disse, eu acho muito difícil o título, mas muito mais agora, né, com a derrota, porque se o Palmeiras tivesse vencido hoje eu continuaria acreditando, mas agora ficou uma distância muito grande pro São Paulo. Então acho assim. É difícil saber. É difícil, né? Tipo, São Paulo perder tantos jogos assim. Por mais que o Palmeiras tenha um jogo a menos, por mais que ainda tenha confrontos diretos, eu acho que ficou um pouquinho mais distante esse sonho do Campeonato Brasileiro. Mas nem tudo tá perdido, porque estamos vivos, muitos vivos aí na Copa do Brasil e na Libertadores, né? Mas enfim, o Palmeiras precisa entrar com uma postura melhor do que entrou hoje. Como eu falei, o primeiro tempo do Palmeiras foi ruim. O Palmeiras não chutou pro gol. O goleiro, né, do Inter não fez nenhuma defesa. O Palmeiras. Teve alguns lances também de qual a torcida tava reclamando, a arbitragem, eu todo tempo pegando faltinhas ali que não tinha nada a ver. Qualquer falta, o jogador do Internacional já tava ali fazendo uma cena, parecia que tava matando o cara, né? Eu achei a arbitragem bem fraca para esse jogo também, mas o Palmeiras estava muito abaixo do que vem apresentando. No segundo tempo, o Breno já entrou no lugar do Veiga. Eu achei hoje o Lucas Lima muito ruim, muito mesmo, muito apagado. O Veiga também estava bem apagado. O William também, porque também a bola, né, mal chegou no William. Eu acho que hoje na escalação, eu acho que o Abel pecou um pouquinho. Eu sei que ele quis poupar alguns jogadores, mas, gente, nós estávamos sem jogadores de velocidades ali no ataque, né? Ele entrou com o Lucas Lima, com o Scarpa, com o Veiga. Então a gente não tinha aquele jogador ali de velocidade num contra-ataque. O Palmeiras estava lento. E eu acho que isso influenciou muito, principalmente no primeiro tempo, no qual o Palmeiras tinha chance ainda, né, de empatar, até mesmo virar. Ele tentou colocar o Breno, mas também, né, o Breno não deu tempo de fazer muita coisa. Aos 7 minutos, o Everton já fez uma. Desculpa, gente, o barulho da moto aqui. Aos 7 minutos, o Everton também fez já uma boa defesa, já fiquei assustado novamente. E ele fez outras substituições, no qual entrou o Verón, o Maicon, o Zé Rafael. E saiu Vinha, Marcos Rocha, Danilo. O Scarpa foi pra lateral.
né? O Marcos Rocha, péssimo, até porque, como eu falei, o primeiro gol foi, pra mim, foi falha dele. Além disso, o Marcos Rocha errou em outros lances também. O Inter percebeu, né, que jogar em cima do Marcos Rocha dava certo e começou a fazer todas as jogadas ali. O Marcos Rocha totalmente perdido, sentiu, né, pela falha que ele teve. E teve um bate-rebate ali dentro da área do Palmeiras também. O Inter continuou assustando o Palmeiras, mas o Palmeiras conseguiu uma posse de bola maior no segundo tempo. O Palmeiras só não conseguia criar, né? O Palmeiras até chutou algumas bolas, mas passaram longe. Eu acho que a melhor chance do Palmeiras foi até contra, né? Que o jogador do Inter foi um cruzamento do Mike. O Mike cruzou e o jogador do Internacional foi tirar a bola e a bola bateu na trave. Pra mim foi o melhor lance do jogo do segundo tempo do Palmeiras, porque o resto foi... o Zé Rafael chutou fora forte de fora da área, mas foram, foram chutes ao gol que foram distantes, né? Que não levaram tanto perigo assim ao gol do Internacional. Foi por isso que o Palmeiras tomou mais um gol aos 37 minutos e aí eu desisti. Nem anotei mais nada. Antes disso entrou o Gabriel Silva no lugar do Lucas Lima, que também não adiantou muita coisa, né? Então, assim, gente, como eu falei, eu percebi um Palmeiras hoje muito abaixo do que vinha apresentando. Fiquei muito triste, porque como eu ainda estava com esperança, né, da gente poder conseguir aí mais um brasileiro, mas eu acho que não vai rolar. Eu queria saber a opinião de vocês sobre o que vocês acharam dessa partida, o que faltou hoje pro Palmeiras vencer. Se você é torcedor aí, pouparia pro próximo jogo, né, do brasileiro. Como eu falei, eu acho que o cansaço dos jogadores do Palmeiras hoje deixaram com que o Palmeiras hoje não fizesse uma boa partida. O Rony nem foi relacionado, tá? O Abel quis poupar ele totalmente, né? Descansar ele aí. Quarta-feira tem decisão. A gente vai pegar o América Mineiro. Eu sei que muita gente vai falar, o América Mineiro é bem mais fraco que o Inter. Tudo bem, mas não podemos desmerecer adversários. Né? Se o Palmeiras entrar com a postura de que entrou hoje contra o Inter, possa ser que a gente ganhe, mas possa ser que seja um jogo mais sofrido. O Palmeiras precisa continuar com a mentalidade que estava aí, né? De um time que joga pra cima, de um time que não tem medo, de um time com vontade, né? De um Lucas Lima que volte a jogar, o que eu vim elogiando, de um Veiga também, que depois que voltou aí, que ele teve, né? O Covid, não achei que voltou a mesma coisa. Calma, gente, não é uma corneta. A gente só tá apontando os erros aqui, porque o Palmeiras pode melhorar. Porque, né, ainda tem Libertadores. Agora nosso adversário é o River. E eu tô preocupada, sim, né? Por mais que eu ache que o Palmeiras pode ter uma vantagem ali, porque o River joga um pouco mais aberto. Mas vamos ver o que o Abel vai fazer de diferente aí, né? O Abel vai novamente treinar o Palmeiras nesses 3 dias aí, pra depois pegar o América e a Libertadores, a tempo da gente pensar mais um pouquinho, né? Mas é isso, gente. Nem anotei tanta coisa hoje, porque foi praticamente, basicamente esse o jogo do Palmeiras. Deixe o comentário de vocês, queria saber o que vocês acharam dessa partida. Eu vejo vocês aí trazendo informações do Palmeiras durante a semana. Um beijo, fiquem com Deus aí e bom final de semana, se isso for possível, né? Tamo junto, gente. Avante Palestra!